Está no ar mais um Curta Caxias e o nosso convidado especial dessa semana está aqui, Matheus Frazão, diretor, roteirista do Curta, que vocês estão vendo aqui, Jazigo. Seja bem-vindo, Matheus. Obrigado, Rodrigo, prazer. E aí, Matheus, diretor, roteirista, com certeza também pegou uns paus de luz, um pouco de tudo, né? Pois é, nesse tipo de produção, apesar de ser custeada pelo Financiarte, a gente tem que se virar aí, porque esse recurso previsto, ele não é tão alto assim para a produção audiovisual. E a gente acaba meio que atacando várias funções, aí todo mundo faz um pouco de tudo. E daí, mas basicamente, assim, minha função se restringiu a isso. Eu também editei, e não fiz a finalização, mas fiz o primeiro corte. Que bom ser plural, né? É. Que bom ser plural, não se estagnar, se acreditar que está numa posição só. Mas e o Jazigo, né? Vamos falar um pouquinho do Jazigo, que daqui a pouquinho vai ser exibido. De onde surge essa ideia do Matheus? Na verdade, essa ideia é da Raíza Roveda, que é a diretora de fotografia. E quando eu conheci ela, eu falei para ela que eu gostava muito do trabalho dela como fotógrafa. Ela tem um trabalho bem sombrio, né? E me agradava muito aquele trabalho dela. E eu falei que eu gostaria de juntar nossas linguagens. E daí eu pedi se ela tinha alguma ideia de para que rendesse um curta-metragem, que rendesse um filme. E ela citou que tinha algumas imagens de um personagem que cuidava de um jardim e aos poucos ele via as flores morrendo, enfim, ele abria as gavetas, encontrava pétalas mortas e aquilo ia afetando a vida dele. A ideia dela era mais sensível, era mais sutil, assim. Aí eu tentei aplicar ela numa linguagem, uma narrativa um pouco mais cinematográfica, até um pouco mais exagerada, assim. Daí a gente criou toda essa narrativa um pouco mais ampla dessa ideia dela, assim. Inseria alguns elementos dramáticos. E, Matheus, denso, né? Um curta denso. Um curta que é uma narrativa cheia de significação, cheia de semiótica, mas como a gente estava conversando antes, pessoas tiveram diferentes interpretações sobre, né? Pois é. Havia essa intenção de fazer dois tipos de filme ao mesmo tempo. Um filme objetivo de um rapaz que cuida do jardim dele, é obcecado por isso, e aos poucos as coisas saem do controle, e também um curta que permitisse uma interpretação. Eu tenho minha própria interpretação, óbvio, mas logo que foi exibido eu recebi tanta interpretação assim que eu não imaginava que fosse possível, que fosse tão aberto mesmo, como tu citaste anteriormente. E esse ator, nome dele? Rodrigo Vicentim, eu conhecia ele pela Raíza. Raíza que conhecia mais ele, assim, e daí eu entrei em contato com ele até tem uma barba, ele é cabeludo, e daí a primeira coisa que eu falei assim pra ele foi, bah, ó, tem esse roteiro, dá uma lida, mas seria interessante tu tirar essa barba e cortar o cabelo. Daí ele ficou meio assim, né, e daí eu falei assim que a ideia era tentar evitar qualquer referência a Jesus Cristo, por exemplo, né, porque ele tem todo aquele visual mais estereotipado, assim, poderia ser interpretado de alguma forma, eu queria evitar ao máximo isso, né. E dele leu o roteiro e falou, não, acho que vale a pena para esse projeto aí, foi lá, cortou. Abraçou e eu pensei, bah, vai ser difícil, é uma interpretação difícil, como não tem falas, né, é um filme mudo. Há aquela linha tênue entre o exagero e a sutileza demais que se torna impassível demais o personagem. E ele conseguiu encontrar o tom certo. Na primeira vez que a gente tentou ensaiar, eu percebi, bom, né, nem preciso dar muito toque, aí o cara pegou. Que coisa boa. E essa tua parceria com a Raíza rendeu frutos, trouxe o ator, trouxe uma narrativa e só foi moldando em cima disso tudo. Sim, exatamente. E fala um pouquinho pra gente desse processo. Quanto tempo que demorou pra fazer esse curta? Quais foram os desafios pro pessoal que vem de casa, que vai ver depois? Também tem a casa, as flores, que flores bonitas, né? Como trabalhar em cima disso tudo? Pois ele é uma produção simples, tem um cenário, que a gente utilizou a casa que fica aos fundos da estação férrea ali, que é utilizado hoje pelos escoteiros, acho que tem um grupo de escoteiro que utiliza lá, e aquela casa estava meio abandonada, a gente precisava desse visual um pouco mais abandonado mesmo. E daí a gente chegou lá, foi tranquilo, como era um patrimônio público, foi mais tranquilo a gente usar. E daí a questão estética foi um pouco mais demorada, né? A pré-produção é sempre um pouco mais demorada.
Eu comecei a desenvolver a ideia para o roteiro foi em 2014, assim, meados de 2014, e a gente filmou no final de 2015 e lançou em 2016. Então foram quase 2 anos de processo, mas o grosso mesmo foi alguns meses, assim, 6, 7 meses. Mas, no geral, foi uma produção bem difícil. Aparentemente, ela é simples, assim, em questão de produção, mas não, foram 8 diárias de filmagem intensas, bem intensas. Nossa, 8 diárias de filmagens. É tempo pra caramba, né? Teve uma diária que a gente ficou 15 horas no set, assim. As pessoas queriam me matar no final, dava pra perceber o motim se iniciando, mas foi bem produtivo. Uma equipe, às vezes, que se dá muito bem, acaba fluindo, né? Apesar que a gente sabe que a produção audiovisual, uma produção de fotografia, às vezes, para um catálogo, já é bem complicada. Eu imagino uma produção audiovisual dessas, né? Densa e poética também, pode-se dizer. Eu te falei da minha interpretação, que eu acho que é uma reprodução do cotidiano. E qual foi a tua interpretação que tu disseste para mim que... várias pessoas te falaram de forma diferente. Qual foi a tua interpretação? Não a da Raíza, não do pessoal que trabalhou contigo, mas a do Matheus. Olha, uma das interpretações... eu também tive mais de uma interpretação. Mas uma das que eu mais apliquei na hora do processo, assim, para desenvolver o próprio personagem Jardim, foi que se tratava de um relacionamento, digamos, amoroso mesmo, entre uma metáfora sobre relacionamentos. Por exemplo, o personagem, ele é bastante obcecado por esse relacionamento, ele começa a restringir o Jardim, era como se fosse a pessoa que ele está reprimindo de alguma forma, assim. E isso acaba se voltando contra ele, acaba se voltando contra o relacionamento dele, até que tem todo o desenrolar dramático. Aí tem a questão também do... até teve umas interpretações mais de gênero mesmo, de terror, que eu achei bem interessantes, que tem a personagem da Maria do Horto, faz uma participação, e muitas pessoas falaram que achavam que, na verdade, ele havia matado essa personagem, enterrado no jardim, e a alma dela havia se apossado do jardim e tudo mais. Eu achei bem interessante. Tinha virado rosas. Exatamente, eu achei bem interessante. Você pensa, olha, até tem um filme de terror aí bem orgânico, que eu não percebi. Que quem sabe o Jazigo 2? Acho que não, pelo final acredito que não, né? E o Jazigo, o nome? Foi difícil. É pelo desdobramento? Jazigo foi mais uma coisa aleatória, confesso, assim, porque a gente não estava encontrando um título e eu acreditei que o próprio final do filme remetesse um pouco à questão da tragédia, enfim, à questão das rosas, remetesse à questão do cemitério e tudo mais. Daí a gente foi juntando, encontrou uma palavra mesmo que foi, acho que funcionou no contexto do filme, assim. E Matheus, para encerrar esse nosso papo, para o pessoal de casa curtir. O Jazigo transformou a tua perspectiva, trazendo esse lado sombrio que tu conheceste junto com a diretora de fotografia. Te deu outra perspectiva de audiovisual ou isso já vinha junto contigo? Na verdade, desde que eu estou começando a fazer meus curtas aí, eu tento explorar narrativas diferentes. Por exemplo, esse eu tentei fazer um filme sem diálogos para ver até quando que eu conseguia manter esse controle narrativo. E também a questão, eu foquei mais no visual. Assim, o foco era a estética, me dedicar à questão estética mesmo. A fotografia. Eu pensei, tá na hora de eu fazer um negócio mais redondinho mesmo. Então, cada experiência cinematográfica, até o aprender de verdade, eu estou tentando explorar diferentes estilos mesmo. Assim. Então, faz um convite para o pessoal de casa agora para assistir. Por favor. Esse filme ele foi financiado com dinheiro público, então o dinheiro de vocês está aí. Espero que apreciem. Estou sempre à disposição para qualquer crítica também. Obrigado. Obrigado, Matheus. Foi um prazer. Prazer foi meu. E agora, fiquem aí com o curta Jazigo. Até mais.
Música.